Sabia de que era de boa, papai? Claro, aí era aí. Sabia de que era de boa, papai? Só por favor. É. Meu pai, que é de uma religião. O que é, cara? Aí, pô, o moleque só adora o tempo dele. Tô com dor aí, ali, tá ligado? Ligeiro, como é que é?